Oi pessoal, e hoje eu voltei com um vídeo de divulgação de canais. Eu já fiz um vídeo, né? Divulgando esses canais que eu assisti com bastante frequência. Hoje eu vim trazer para vocês uns canais assim que estão sempre interagindo com o meu, que são canais assim bem legais, que eu admiro bastante. Eu sempre também estou visitando, estou sempre comentando. Assim, gosto, né, do jeito particular assim dessas pessoas. Né, dos temas que elas trazem. E o primeiro canal que eu gostaria de divulgar para vocês é o Tubix Bifa Marques, que é uma fofa, uma querida. Eu até ia indicar o canal dela na divulgação do outro vídeo, mas eu não lembrava do Tubix, eu lembrava só do Famarques, que é o nome dela, né? Então, mas eu gosto muito do canal dela, tô sempre por lá comentando todos os vídeos. Querida, um beijo. Sucesso para você. Outro canal que eu tenho a dizer assim que é um canal assim muito querido, muito legal, é o Dois Corações Ideias, que né, a mãe e a filha, e tem umas coisas bem legais, né? E agora elas estão fazendo aí umas reeducações alimentares aí, tem bastante coisas interessantes. Um beijo aí para vocês, elas são de Portugal, são portuguesas, são muito fofas, de vez em quando elas também estão lá no canal. A próxima a ser divulgada é a Ivani Rodrigues. Ivani, um beijo, um cheiro, como um cheiro, né? Aí na tua terra fala um beijo, fala um cheiro pra você. Aqui no sul é beijo, mas aí é cheiro, então eu te mando um beijo, te mando um cheiro, tá? E ela é uma pessoa muito querida, né? E eu amo, né, o sotaque deles, né? O povo nordestino, assim, eu adoro. Tenho grandes amigos do Nordeste. É um sotaque, assim, que conquista, né? Eu adoro, assim. E eu tô sempre no canal dela comentando, às vezes nem sempre comento, mas vejo todos os vídeos, tá, gente? Às vezes, assim, você pode achar que eu não tô vendo os vídeos porque eu não comentei, eu vejo sempre todos os vídeos, nem todos eu comento. Mas esses canais que eu tô citando aqui, eu sempre procuro estar comentando, é que são muitos, muitos canais realmente pra estar acompanhando, né? E uma fofa querida nordestina, né? Só podia, que tá recente no meu canal, que ela é linda, ela é um amor de pessoa, é uma fofa. E que eu tô assim, louca pelo canal dela, é a Tati Rock. Tati, um beijo, seja bem-vinda no canal, obrigado pelo carinho, obrigado por estar inscrita. E a gente vai estar se acompanhando aí, se conhecendo mais. Ela é muito querida, o canal dela tem um conteúdo muito bom, tá? Se você quiser estar dando uma entradinha lá, confere lá. Uma outra fofinha é a Marinelle de Jesus. Marinelle, um beijo, gosto muito do seu canal, comecei praticamente, né, com você. O nosso canal tem mais ou menos a mesma idade e eu fui uma das primeiras inscritas no seu canal, acompanhei você desde o início, gosto muito do seu canal. A outra fofa é Francine Oliveira. Francine Oliveira, um beijo. E a outra querida é a Baby Royce. Tem uns vídeos bem bacanas, está começando agora também, tô sempre lá no canal, ela tá sempre no meu canal comentando. E a outra querida é a Dayana Ferrandi. E ela ganhou o bebezinho agora. Parabéns, querida. Que Deus abençoe grandemente a sua vida, o seu filho. Que Deus te dê sabedoria para criar e educar essa criança. E que o seu canal cresça, faça bastante sucesso, tá? Eu desejo sucesso para todas. E a minha outra querida é a Andréia Lima. Andréia, mil beijos. Já fui tagueada por ela. É uma flor de pessoa, tá sempre lá no canal comentando. Eu desejo todo o sucesso do mundo para você, que Deus te abençoe grandemente, tá, minha querida? Um ótimo 2016 e que todos os seus desejos do seu coração sejam realizados aí durante este ano. E a próxima, que eu gosto muito mesmo, é a Rosiane Oliveira. Rosiane, um beijo. Ela tem um sotaquezinho muito gostoso também. Eu tenho muita nordestina, né, gente, no canal. É um povo que eu adoro, né? Eu sempre digo, gosto muito, né, dos mineiros, é a minha paixão. Os mineiros, os nordestinos, né, e os paulistas e os cariocas, assim, que é um povo bem amigo, assim, é um povo bem companheiro, assim, eu gosto bastante. Cada um tem sua particularidade, assim, que eu gosto bastante. Tem muito nordestino aqui no canal, um beijo a todos os nordestinos, a minha homenagem, e aos mineiros também, povo querido, povo simples, adoro. Um beijo então para Rosiane, desejo todo o sucesso do mundo. Se você puder, dá uma passadinha lá no canal dela, confere lá os vídeos dela. E a minha última e não menos importante é a Denise Oliveira. Denise,
Um beijo. A Denise é uma menina guerreira, tá passando por um problemão. O marido teve um acidente, ela continua fazendo os vídeos, sabe? Foi lá, deu uma satisfação lá pros inscritos dela. E continua fazendo o trabalho dela, mesmo mediante as dificuldades que ela tem passado. É uma pessoa assim que eu admiro a cada dia mais. E ela tem um talento, gente, um dom de Deus. Ela desenha maravilhosamente bem. Ela, nossa, ela é uma pessoa assim incrível mesmo. Me ajudou muito com o meu canal. Talvez ela nem saiba disso, o quanto eu sou grata a ela, porque ela me deu assim uma ajuda assim que veio de Deus assim realmente. Ela fez resposta de oração para mim. Eu pedi a Deus, né, uma maneira de facilitar minha vida assim com o canal e tudo. E a resposta veio da boca dela. Talvez ela nem saiba disso, tá sabendo agora. Beijo, Denise. Continuo orando pelo seu marido, por você. Desejo todo o sucesso do mundo a você nessa nova etapa do canal, né? Essa nova etapa de 2016, mais um ano, e que os seus inscritos aí dobrem cada dia mais. E esses aí são os canais aí que eu tenho comentado bastante, curtido todos os vídeos, acompanhado aí, né, que tem bastante interação com o meu, que a gente se visita, se está sempre ali juntos, né? E se você quiser, dá uma passadinha lá para conhecer, para se inscrever lá no canal. Se você ir lá se inscrever no canal delas, com certeza elas também vão lá, se inscrevem no seu, se elas gostarem do canal. São pessoas assim que realmente têm um conteúdo para passar, experiências, coisas que valem a pena. Se você gostou do meu vídeo de divulgação de canais, clique em gostei para mim. Dá um amorzinho pra mim, dá um incentivinho pra mim, curte esse vídeo e se inscreve no canal.